Gente, boa tarde, tudo bem com vocês? Eu vim aqui nesse vídeo hoje explicar para vocês por que que eu fiquei dando risada naquele vídeo de falha nossa, tá? Foi o seguinte, gente, no dia que eu tava gravando aquele vídeo do sabonete líquido, ocorreu um fato inusitado que depois quando eu fui gravar, toda hora eu me lembrava e não aguentava segurar o riso, eu caía na risada, foi difícil se concentrar naquele dia. Porém eu vou explicar como foi, o que aconteceu, tá? Pra vocês entenderem aquelas risadas. Foi o seguinte, eu tava aqui fazendo meu vídeo normalmente, o meu marido não estava aqui, eu estava sozinha fazendo, ele estava na cozinha, estava aqui em casa, só que na cozinha e eu aqui no quarto gravando. E tudo silêncio, aquela calmaria, tudo transcorrendo normalmente, né? Eu falei, olha que maravilha, né? Tal. Quando de repente, gente, eu ouvi os gritos. O meu marido gritou lá da cozinha, Núbia, corre aqui! Aí, gente, aí eu me desesperei. Eu larguei tudo aqui, abri a porta do quarto e corri para a cozinha. Gente, quando eu cheguei na cozinha, vocês não sabem, vão saber agora. Meu Deus do céu, que cena foi aquela? A cozinha toda fumaçada, um cheiro de sabonete pela casa inteira, um cheiro de queimado e o meu marido olhando para mim com aquela cara de assustado. Daí eu contei até 10 e perguntei, marido, o que aconteceu aqui nessa cozinha? Aí ele veio falar pra mim, né? Ele falou, Núbia, foi o seguinte, eu queria te ajudar. Eu queria te ajudar, então eu tava dissolvendo o sabonete aqui na panela no fogo. Só que eu não sei o que deu de errado, que fumaçou tudo, ficou, queimou. O que será que eu fiz de errado? Aí eu olhei bem pra cara dele, gente, e falei assim, eu não aguentei, eu caí de novo na risada e falei, maluco! Eu falei assim, gente, aí ele começou a rir também, eu quebrei o clima, né? Falando, maluco! Aí ele deu risada, ele falou assim, então, eu pensei que eu queria que chegasse naquele ponto que você mostrou que fica viscoso o sabonete, só que o sabonete não tava ficando viscoso, eu tava mexendo e nada, e tava queimando, então eu vi que tava dando errado, por isso que eu te chamei. Aí eu falei assim, aí eu fiz aquela pergunta, né, aquela pergunta que era essencial. Falei assim, você colocou água? Aí ele respondeu, não. Aí eu falei pra ele assim, então, meu bem, aconteceu isso por quê? Porque você não colocou água, gente. Tem que fazer as receitas passo a passo certinho. Ele não colocou água. Eu falei, não, marido, não deu certo porque você não colocou água. Ele, ah, então foi isso, né? Eu falei, foi. Então, a gente, toda vez que a gente ensinar uma receita certinho, passo a passo, vocês têm que fazer passo a passo certinho. E é o seguinte, já que os maridos brincam muito com a gente, tirando sarro, né? Então, a gente vai tirar esse sarrinho deles agora também, né? Então, cuidado, meninas, com os maridos na cozinha. Marido na cozinha é perigo constante, tá? Então vocês fiquem de olho. Marido na cozinha, já sabe, alguma coisa há de acontecer, tá? Então quem gostou, dá um joinha lá no meu canal, Núbia Cruz. E não se esquece de se inscrever, tá bom? Beijos e até a próxima. Olha, mais uma coisinha, eu preciso de vocês se inscrevam, tá, gente? Eu preciso de gente inscrita no canal, senão eu não posso continuar no canal. Tem que ter gente inscrita lá, tá? Beijos e até!